Meus amigos, sejam muito bem-vindos hoje e sempre aqui com vocês, XBoyPT, e sejam muito bem-vindos a Rise of the Tomb Raider, amigos. Aqui estamos nós, foi aqui que ficámos no episódio anterior, amigos, olhando para aquela embarcação, para aquela nau, como é que eles chamaram aquilo? Corsário? Bom, agora não me recordo, amigos, mas foi exatamente aqui que nós ficámos. E que aventura tem sido até agora. Espero que vocês estejam a gostar, amigos, como sempre. Caso estejam, já sabem, de coração, agradeço mesmo. Deixem aquele grande like. Comentem também o que é que estão a achar, amigos. E caso possam, gentilmente, partilhem o canal com todos aqueles que vocês sabem que, tanto como nós, amam este maravilhoso mundo dos videojogos. Que raio, como é que se chamava aquela embarcação? Bom, lá iremos. Amigos, espero que estejam realmente bem, espero contar com a vossa presença como sempre, espero que estejam com muita saúde, não só vocês, mas a vossa família, amigos e afins, que isso é o que mais importa, amigos, para podermos também desfrutar das coisas que nós gostamos, inclusive é isto que estamos aqui a fazer hoje, que vocês estão a fazer desse lado, amigos, e espero que gostem do início até ao fim. Por isso, amigos, venham daí, muito, muito obrigado de coração e vamos partir. E que não me consigo lembrar o nome daquilo. Eu espero que esteja tudo a funcionar perfeitamente bem. Não abro mão realmente de tudo com a maior qualidade, pelo menos possível, né, que eu possa vos trazer. É Mongólia, não é isso? Eu devo estar perto da cidade perdida. Estava eu a dizer, dentro do que me é possível realmente fazer, amigos, quer que vocês tenham sempre a melhor qualidade possível, deste lado, qualquer coisinha menos conseguida que ainda não esteja bem lá, amigos, peço desculpa, mas acreditem, não estou desleixado, estou simplesmente a trabalhar e todos os dias estou a tentar melhorar cada vez mais realmente todos os aspectos aqui das nossas jogatinas, está bem? Amigos, muito, muito obrigado realmente pelo vosso, pela vossa participação, pela vossa presença e espero que possam comentar aí em baixo também o que é que estão a achar. Agora, eu acho que nos foi dito no episódio anterior que isto, naquela embarcação, é... Não, ontem eles não chamaram isto de navio. Eles ontem disseram, ontem, porque foi ontem para mim, realmente estão a ver a verdade. A língua foge-nos sempre para a verdade, amigos. Mas ontem disseram-nos que isto tem um nome qualquer, um corsário, uma jaziga, uma carraio, uma banheira com rodas, sei lá, o que é que era isto? Com velas, neste caso. Não me recordo, amigos, sinceramente não me recordo. Mas eu acho que mais importante que saber que raio de embarcação ou que tipo de embarcação é, é realmente saber como é que aqui chegou, certo, amigos? Isto é no alto de uma montanha, no meio da montanha ou no interior da montanha, e possivelmente estamos a muitos, muitos metros de altitude, certo? Em relação ao nível do mar. Bom, temos ali qualquer coisa, ou aqui também. Oi.
Espero que a minha voz esteja um bocadinho. O Maria Adula está preso, hoje ele cedeu, ele se quebrou ao meio. Não importa, apesar da minha esperança de usar seus canhões contra o falso profeta, prosseguiremos a pé. Eu tenho 6 dos melhores homens da ordem da Trindade e nós acumulamos comida e suprimentos enquanto os tripulantes morriam de fome. Eles ainda não sabem, mas eles darão as vidas pela causa. Eu e meus homens encontraremos uma saída dessas cavernas geladas e continuaremos a pé. Antes de o navio ser engolido pelo gelo, nós ouvimos música. Essa será a nossa primeira parada, mas primeiro preciso descansar. O frio se entranhou em meus ossos e eu estou enjoado. Só preciso dormir. Epá, espero que tenham gostado da música, que a música tenha sido agradável. Perdão, bicho. Que raio? Não me parece que seja por aqui. Got to crack the ice somehow. Ok. Então e o machado, não? Será que conseguimos saltar daqui? Não acredito. Mas eu acho que há pouco, amigos. Quando nós mexemos aqui nesta roldana, acho eu. Ou já não dá para mexer mais? Isto é o máximo que consegue mexer? Ela consegue dar este salto tão grande? E por acaso conseguiu! E muito bem! Isto é a âncora do navio? Isto é a âncora do navio? Bom, se isto é a âncora do navio, é bastante peculiar, não é? É de veras engraçado como é que realmente ele chegou aqui. Oi. Oh, estamos indo para baixo outra vez? Now to find out what's up there. Ah, agora já podemos ir para aqui. O que é aquilo lá embaixo? E aquilo ali embaixo, amigos? Ah, nós já estivemos ali, calma, calma que está tudo esclarecido. Eu acho que nós contornámos ali por trás, certo? Estou curioso. Muito curioso. Bom, estamos bem altinho, não? Epá, aquilo continua a intrigar aquilo ali embaixo. Isto é a proa do navio? Da embarcação? Isto é a proa ou a popa? É a popa, não, é a popa, é a popa. A proa está ali à frente. Como puderam constatar, amigos, a proa está ali à frente, então já sabem, caso para todos vocês, amigos, que não saibam onde é que é a proa do navio ou de uma embarcação é à frente. Proa e popa. Frente, trás.
é isto? Mapa atualizado. Então vamos saber onde é que estão os segredos, é isso? Ah, pois, já estão, tem aqui uma tumba mesmo lá embaixo. Então passámos por ela. Aqui foi onde acampámos pela última vez. Com o gelo, lembram-se, amigos? Descemos por aqui, tal, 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 tal. Aqui tem aqui um lagozito completamente gelado. Estranho. Está feito, nós morreremos aqui, graças a Garraldos e a loucura da Ordem da Trindade. Meu navio nunca entrará na água novamente. Nós entramos no mar glacial no auge do inverno. Teríamos voltado atrás, mas Garraldos não quis abandonar o tal profeta perdido. Ele e seus guerreiros sinistros tomaram o controle. Ele forçou o navio a passar por rios rasos até não conseguirmos mais desmover. Depois, forçou a minha tripulação a construir tornós gigantes e nos obrigou a puxar o navio pela terra. Sério? Negar suas ordens resultaria em morte e excomunhão. Mas a morte viria de qualquer jeito. Eu vou garantir que ele morra aqui conosco. Eu sempre mantive um vidrinho de veneno preparado para o caso de um navio ser capturado. Agora ele vai ter outro uso. Pois. Temos uma nova atualização do mapa. O que é sempre bom. Agora, o que é isto? The archery techniques of the foes of the Byzantine Empire. Nova habilidade dominada, habilidades ancestrais. Habilidades ancestrais, ati sucessivamente até duas flechas sem tempo de espera para puxar uma nova flecha da aljava. Disparo flechas rapidamente, apertando e soltando RT, neste caso, ou R2, como queiram, amigos, depois do primeiro disparo. Mas a tumba não era lá embaixo? Ah, era aqui o início, pronto. Foi por aqui por onde nós entramos, amigo. Está esclarecido. Estava a achar estranho. Estava a achar mesmo muito estranho. O que é que estava a acontecer? Bom, vamos por aqui. Certeza que vai dar a algum lado. Ué! Agora, como eu vos disse há bocadinho, eu tenho ali uma certa... dúvida. Mas se calhar não é nada, amigos. Se calhar é só... é. Possivelmente não é nada. Pois não. É ali embaixo. Já estou a perceber. Era a tal parede que nós tivemos que trepar, que escalar. Depois tal, tal, tal. Passámos por aqui. Está esclarecido. Está esclarecido. E agora? Ah, ok. Vai, Larita. E agora, vamos encontrar aqui um avião dentro do, da gruta? É isso? Não se sabe, nunca se sabe, não é? Depois de termos encontrado... aquela embarcação bizantina. Era bizantina, não é? Uma embarcação bizantina. Acho que é esse o nome. Acho que é esse o nome. Eu acho que sim, amigos. Esse é o nome que deram ontem. Olá, o que é isto? Epá, agora que já estávamos toda sequinha, não é? Completamente seca. E a tosse que não se vai embora, amigos. Pudera? Andamos aqui no meio do gelo e tudo. Como se não houvesse o dia de amanhã. Epá, como é que a gente sai daqui? Ai! Ai! Ai, epá, que palhaçada autêntica. Pusemos ali a brincar, foi o que deu, amigos. Bom, mas o que vale é que não é assim tão longe. Já mergulhavas, Lara. Mergulhou-me! Ah, estava a achar estranho, pá, que ela ia-me dando quase um ataque de coração. O que é que ela não sabia? Ué, o que é isto?
Onde é que nós estamos? Calma, temos aqui qualquer coisa. O louco segue em frente, eu não entendo o que o impulsiona. Passámos pelas montanhas geladas no fim do mundo. O povo dele está morrendo. Todos os dias eu passo por túmulos ou corpos deixados na trilha. Eu estou magro e desgastado, mas estou chegando perto. Meu cavalo morreu. A égua que me acompanhava desde a campanha contra os búlgares. Eu a abati e estou carregando a carne comigo, mas estou muito perto. Eu ouço cantar do outro lado da colina, um som feliz ao vento. O profeta estará morto até ao fim desta semana e eu retornarei à Horda da Trindade triunfante. Só mais um dia e eu o alcançarei. X. Proficiência linguística aumentada significa que vamos conseguir aumentar o nosso nível de polidiotismo. Neste caso, poliglotismo, não sei se a palavra existe, mas poliglota, vocês já sabem o que é. Talvez poliglotismo tenha a ver exatamente, não é? Com poliglota. Eu acredito que, por acaso, não sei se essa palavra existe, amigos. Base soviética. Deixa eu ver aqui uma coisa aí. Amigos, vamos fazer assim, como o episódio foi muito pequenino, vamos tentar, neste caso, quando for fazer o título, vou fazer base soviética e não aqui esta zona glaciar, que eu acho que não se justifica. Espero que concordem comigo, amigos. A tal rapariga que fugiu, conseguiu fugir. Foi ela? Não fomos nós? Ah, os outros. Ela faz-me lembrar. Days, at most. The invaders took many of my people prisoner. You should leave this place before it's too late. I can't do that. I came here for something important. So did they. If I see you again, I'll put an arrow in your throat. You and I are on the same side. I hope I can prove that to you. Ouça, começámos bem. Foi com o pé direito, foi com... Entrámos de cabeça logo. Bom, vamos então. So, there are people who live out here, and they appear to have been here for a very long time, living in isolation for decades, maybe even centuries. I notice elements of her dress, small adornments that would not have been out of place in the Byzantine Empire. Could they possibly be descendants of the Prophet's people? How much do they know about the lost city or the divine source? It's clear Trinity will do anything to find out. I'm afraid that whoever they are, they're in grave danger. Let's hope the old proverb about the enemy of my enemy remains true. Claro. Inimigo do meu inimigo, meu amigo é, não é uma coisa assim qualquer. Ora, temos aqui... O que é que temos mais aqui? Neste caso, mais nada. Será que vamos conseguir? Não. Não dá. Temos que... cooperar, apanhar mais recursos para conseguirmos. E o frio que não dá tréguas, meu Deus, que frio. Eu acho que vamos ter que ir para ali, amigos, mas... Nunca antes de primeiro fazermos aqui a nossa apresentação da zona, que eu acho que é espetacular.
Amigos, que maravilha, certo? Que espetáculo. Bom, agora sim. Só espero que isto não dê para o torto. Temos aqui qualquer coisa que já... Onde é que estava? Onde é que estava? Onde é que estava? Isto é para quê? Isto é para quê? Sério? Estamos a pensar em ir lá, não? Então, mas... Sim, estamos a ir outra vez para o acampamento. Estavas com o rabinho geladinho, é isso? Quiseste vir... Pronto, vá. Quiseste vir aquecer o rabinho, foi isso? Pronto. Pronto, agora um bocadinho a parte das mãos. Ok, esquadríceps frontais e tal. Carita e tal, pronto, já está bom. Já, vamos, deixa-te isso. Cá começas a derreter. Bom, já estamos cá novamente, amigos. Eles são muito queridos, mas nós estamos a precisar de nos alimentar. Ah, sacana, salta que parece um coelho. Salta mesmo que parece um coelho. Criação de flechas, ok, vamos fazer umas flechazitas. Mas temos também a apanhar aqui recursos para tal. Não, estamos tramados. Oi, temos aqui uma caixinha. Temos aqui uma caixinha. E temos aqui também... Qualquer coisa, se calhar isto não nos vai dar mapa atualizado. Não sei se isto nos vai levar a algum lado. Uou! Desafios da escuridão? Uma de 5 cavernas. Bom, já sabemos que temos 5 cavernas para serem exploradas. Agora, se vamos conseguir explorá-las a todas, aí já é outra conversa. Aí já ninguém sabe. Amigo, e vocês sabem, não sei se... Talvez a maioria de vocês saiba, porque está dentro dos assuntos realmente diários do mundo dos videojogos, deste maravilhoso mundo dos videojogos que nós tanto gostamos, amamos, amigos. Mas acredito que vocês, muitos de vocês saibam que houve aí uma trilogia tipo remasterizada, entre aspas, amigos. Que... Tanto quanto vi, está horrível, amigos. Não fizeram nada... Não fizeram nada do que eu estaria à espera que fossem fazer. Tomem atenção, não é? Não fizeram nada, fizeram. Agora eu estava à espera que os jogos que lançaram realmente a nossa Lara Croft, que eles perdessem realmente, já passaram tantos anos, que eles tivessem perdido um bocadinho mais de tempo. Não digo a fazer remake, mas realmente a remasterizar para as consolas da nova geração com tecnologias da nova geração também, meus amigos. Fiquei um bocado decepcionado. Não sei se algum dia vou jogar novamente esse jogo, ou comprá-lo até neste caso, porque realmente estar a dar pelo menos o preço de lançamento, que anda na casa dos 20 e tal euros ou 30 euros, uma coisa assim. Fiquei um bocado decepcionado. Muito sinceramente fiquei. O que é que temos aqui? E já agora, amigos,
Caso não seja pedir muito, escrevam aí nos comentários realmente o que é que vocês acharam. Estão cientes. Se estão cientes desta remasterização que eu vos estou a falar. É claro que tem os gráficos mais polidos, isto e aquilo, e blá blá blá, uísque as chaquetas, mas eu acho que, para tanto tempo passado, eu acho que, e sendo o primeiro jogo também, está lá o primeiro jogo, amigos, o segundo e o terceiro, se não estou em erro, tanto tempo passado, eu acho que realmente ela merecia mais. Ok, novo equipamento, peça de arco antigo. Tivessem despendido um bocadinho mais de tempo, amigos, não é? Seria muito, muito, muito bom mesmo para mim, pelo menos a minha opinião. Voltar a jogar novamente e com gráficos minimamente desta geração, ou até da última geração. Até o que aqui? Caraças, agora pensava que vinha alguma coisa dali. Será que é para aqui? Eu pelo menos gostaria que sim. Não foi o que aconteceu. Pronto. Paciência. Há bocado nós estivemos aqui perto, mas não fizemos nada aqui, certo? Possivelmente também não tem cá nada. Olá, tem aqui qualquer coisa. O que é isto? Bom, amiguinho, já não vais precisar disso para nada. Temos as flechas no seu potencial máximo. E agora? Bom, vamos lá embora, senão ainda aparece para aí uma ursa. Mas foi bom encontrarmos aqui realmente isto. Para aqui. É mesmo para aqui. É isto. Um coiote ou um lobo? Uma tartaruga, não é? Nothing I can do for him now. Vocês já estão a ouvir, amigos? Uivar? Podem ser cães, mas eu acho que os cães não... Se bem que eu já ouvi, mas pronto. Primeiro dia na Sibéria, isto acontece. 2 anos no Afeganistão e mais um na Indonésia e nada. Mais um dia aqui no Gil e bum, eu mato alguém. Eu observei os olhos do homem perderem o brilho enquanto ele me implorava por alguma coisa. Não era russo, não sei o que era. Eu esperei com ele e observei. Em um minuto ele estava lá e no seguinte nada, era só carne. Eu fiquei enjoado de ver o sangue do garoto misturando com a neve, mas ele é só carne e eu estou vivo.
Constantino sempre nos diz que estamos aqui por um motivo especial. Nos diz que estamos fazendo o trabalho de Deus. Agora eu estou começando a ver isso. Bom, amigos, quando começam... Quando começam a invocar a palavra de Deus e a vontade de Deus... Ui, ui, ui. Não dá bom resultado, digo-vos. O fim é sempre o mesmo. Isso, isso. Dorme bem, campeão. Olha este. Mas é, quando começam a invocar a palavra e a vontade e... E falarem por Deus, nunca dá bom resultado. Never seen anything like that. Crazy son of a bitch. Rushing three armed men with an axe? I don't know how they managed to take one of them alive. Who the hell are these people? Initial recon said there was an old village up in these mountains, but they expected farmers. Thought they'd surrender without firing a shot. Farmers? Shit. These are trained guerrilla fighters. It looks like they drove the Soviets out of here. Might be a good sign. If they're protecting something hidden in the mountain, then we're in the right place. So, do you know what it is we're after? No, it's need to know for the rank and file. Problemas, amigos, problemas. É o que eles estão à procura. They don't usually run ops this big. Been in the field for less than a year. Nothing's come close to this. We haven't had an operation this big since the island. But that was a cleanup job. No, this is something else entirely. You want some advice? Keep your head down. Don't ask too many questions. Okay. Huh. I'll check it out. A ver se eles se separam. Amigos, a ver se eles se separam, porque eu não estou muito confiante. Isso, isso, isso. Rápido, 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 porque ele vai... Larita, Larita, Larita. Cuidado, cuidado, porque é que ele está a vir? Deve andar à caça dos camusinos, só pode. Bom. Aqui, ao menos, conseguimos... Epa, quando eles começam a uivar, meu Deus, isto dá-me cá um arrepio na haste dos óculos esquerda, ou na haste esquerda dos óculos, que vocês não imaginam. Isto é um submarino, está aqui? Não, um tanque. É um tanque, não? É um tanque, uma coisa qualquer, um veículo especial. Vá, deixa de lado fazer cangurua, Lara. Dentro dos inimigos, investiga a área de pouso de helicópteros. Então, se ele está a pousar ali, é para ali que nós temos que ir, é isso? Isto é russo. Será que... Amigos, eles estão aqui com uma operação em grande.
Eu estou a sussurrar, só que vocês possivelmente estão a ouvir o áudio normalíssimo, porque está com o booster, com o expander neste caso. Puxa para dentro, puxa. Isso. Dá-lhe uma trolitada, exatamente. Bom. Será que vamos precisar de mais disto? Temos aquele lá em cima. Será que conseguimos iluminar aquele lá em cima, amigos? Meu Deus. Se ele parasse quieto. Se calhar era algo que nós conseguíssemos fazer, não? Meu Deus. Oh. Ou seja, nós estivemos lá naquela montanha e tal. Estão ali aqueles pássaros ou corvos. É que tem um cadáver ali perto, lá embaixo, eles estão a vê-lo à espera simplesmente de atacar. E este? Quem é este? Bom, podia dar umas quantas hipóteses, mas não quero arriscar. Mapa, temos aqui alguma coisa. Aí tínhamos aqui uma. Aí a sério, tínhamos aqui um desafio. Ah, não, significa que já completámos este tal desafio. Já completámos uma caverna das 5 exploradas, ou por explorar. Já estava a ver como é que tínhamos escapado daquilo ali. Como é que nos tinha escapado? Ai, está aqui este maluco! Como é que nos tinha escapado tal coisa? Bom, isto, quem tem óculos para jogar, amigos, é complicadíssimo. Mas pronto. Ainda bem que eles existem, senão nós não víamos nada, não é? Nós que precisamos deles. Isto é aqui, as sardinhas? Então, mas... O helicóptero não desliga os rotores. Possivelmente está à espera de alguém, não? Digo eu. Digo eu, mas não sei. O que é que nós temos aqui? Pá, isto é uma operação em grande que eles têm aqui. Até queria que ela se baixasse, mas ela não se baixa. Eu sei que já aceitei trabalhos de legalidade questionável e sei que você não está feliz com isso. Mas eu não podia deixar esse contrato passar. Eu tenho tentado trabalhar para a Trindade há anos. Eles são discretos. O pagamento é muito bom e sempre tem oportunidades. Agora estou aqui e eu já quero ir embora. Estamos em uma instalação soviética abandonada no meio do nada. Ninguém informa-nos. Os contratados de nível baixo, o que está acontecendo? Mas eu acho que estou ajudando uns caras bem assustadores a arrumar uma bomba nuclear. Para falar a verdade, essa é a melhor das hipóteses. Manda-me um e-mail de volta se receber isso. Se receberes isso, eu queria um canal seguro na rede. Para uma operação como essa, eu imaginei que eles teriam uma segurança melhor. Bom, eu acho que foi por isso que me contrataram. Ele tem que se elogiar ele próprio, né? Senão ninguém o vai elogiar.
Parece que o nosso objetivo é aqui. Nós viemos dali, certo? Oi? Peça de pistola semiautomática. Ok. Bom, finalmente o helicóptero desligou os rotores. Bom, nós andámos, só de pensar que nós andámos lá dentro daquelas montanhas, amigos, lá bem no alto, ainda, e viemos do outro lado. Porque nós já andámos. Espetacular. Ai, caraças. Uma serra gigante. O que é que eles andam aqui a fazer, meu Deus? Eles queriam o quê? Cortar a montanha ao meio? Só pode. Pois agora parece que temos que ir. Ui! Uou, e agora é que a porca torce o rabo. Vá lá, conseguimos. Está ninguém? Isto não vai cair nem nada? Bom, foi um slide do caraças mesmo. Será que... Mire e arremesse, mas para onde? Estranho. Ah, ok, acho que já percebi. Deve-se... Pois, só podia. Não estava a haver mais sítio nenhum para onde poderíamos passar, amigos. Uma pistola, um revólver. Oh! Não foste tu, Ratatouille, pois não? Ai! Então é para ir para aí outra vez? Isto é o mesmo sítio ou não? É, é o mesmo sítio. Vá, Lara, ganha coragem, temos que ir, tem que ser. O exército vermelho está chegando. Faz semanas que os acompanho, observando centenas de homens construindo uma monstruosidade de ferro no meio do gelo. Muitos morreram e seus corpos ficaram espalhados pela tundra. Nenhum ritual de passagem, nenhum sepultamento ou cremação. Esses novos invasores são homens cruéis, sem Deus. Será que eles vêm em busca dos metais preciosos da montanha? Ou, como tantos outros anos, foram traídos para cá, pela fonte divina? Meu povo tem que se preparar para a guerra novamente. Uou. E agora, o que é que a gente tem que fazer aqui? Graças. Acho que vamos ter que os matar. Onde é que tu vais? Aí, vê se a gente não acerta no homem. A ver se não acertamos naquele bandido. Bom, à partida, se é inimigo deles, é nosso amigo, certo? Digo eu, amigos. Nunca confiando. O que é que ele tem para nos dizer? Adios, Theos. Adios. They have him imprisoned. God. Fala, fala, fala. Oh, não. Tens tosse? Eu não, também estou cheio de tosse. Olha, coitado, foi-se. Espero que não tenha sido a tosse. Deus me livre, até me vou benzer.
Brincadeiras à parte, amigos. Ai, podemos trocar de armas? Como é que se muda para... Eu vi ali uma... Eu vi ali uma... A capa? Bom, uma coisa parecida a uma capa. Agora será 47, será 77, será 27,5? Não sei. É necessário uma gazua para abrir este objeto? Ouve lá, amigo, onde é que tu, por acaso, mesmo sem poder responder, sabes onde é que está aí uma gazua ou quê? Bom, não tinha reparado naquilo. Ai, do microfone. Este é o tal, o das couves, Constantin? I left you in charge here. Yes, sir. But we didn't expect such heavy resistance. You were to be my eyes. I expected you to see. You must know what is at stake with this operation. Yes, but no. No. You don't. Oh, sim ou não? How could someone like you? Epa! Go easy. Vai com calma, como é que o homem vai com calma se... se estás a furar as órbitas? Como é que o homem vai com calma? É que ele vai, ele fica cá. Ai, que ordinário. Our goal is within reach, but we must be vigilant. If we succeed here, a new world awaits. One of our own making. Constantine, you're needed back at the prison right away. We've got a captive who might know something about the artifact. Quis fazer... quis fazer dele o exemplo. Meu Deus. Uou. What do we do with him? Nobody touch him. Ei, caraças, o que é isto? What the hell happened? This thing is 50 years old. Descoberta inesperada e contra-entrada para a antiga prisão. E não era nada disto que eu queria, amigos. Eu queria a seta, meu Deus. Ah, bom. Amigos, não era nada disto, eu queria entrar. Furtivamente. Tentar, tentar. Neste caso até queria tentar. Queria tentar, por acaso quis tentar. Enganei-me na arma, por amor de Deus. Bom, antes de tentarmos perceber o que é que aquele senhor tem para nos dizer, vamos ver se temos aqui qualquer coisa que nos seja útil, não é? Vamos já falar com ele, senão. Oh! Oh, amigo! Então, mas estamos aqui para ajudar e você não diz... Calhar não dá. Calhar é algo que não nos diz respeito. É provável. Se não nos diz respeito, pá, temos que respeitar, não é? Não, se calhar não.
Isto é o quê? Será que se mandarmos aqui um... Só um palpite, amigos. Não, por acaso não vai fazer nada, vai. Caraças! A sério? A sério, é o fim do mundo? Eles já fizeram duas boas. Caraças, que isto vai arrebentar connosco lá dentro. Então não era para entrar para cima? Oh! Até ainda estava... Sai daí, Larita! Ai! Levanta, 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 levanta! Não tem nada aqui. Ainda por cima fizemos... Fizemos as boas. É bom realmente ter uma arma pouco para lidar com eles, não é? Mas não era nada disto que eu estava à espera que fizéssemos, amigos. Foi um pequeno erro mesmo. Um pequeno erro que podia ter-nos custado a vida. Não é nada disto que eu quero ver. Who tried to kill me in Syria. He's violent, dangerous, but worse, he appears entirely devoted to his misguided beliefs. I seem to have a habit of running afoul of religious zealots. I suppose it all goes with the territory. His men on the radio mention a prisoner with information. Could it be one of the natives I've encountered? And if so, what does he know? Trinity will not be kind in their methods. Perhaps I can find him. Find out what he knows. Earning the trust of the locals might prove useful. Ok, amigos, vamos então só percorrer aqui as melhorias que temos que... possibilidade de melhorar, neste caso. Melhorias com possibilidade de melhorar, tá bom? Depois vamos dar então por terminado aqui o episódio. Mas vamos então primeiro ver o que é que temos aqui realmente. Temos dois pontos. Acho que vamos para este. E a nível de sobrevivência. Vamos já atenção aos detalhes. Agora temos aqui o inventário. Aljava de caçador. Ok. E depois temos aqui as armas também, amigos, que podemos melhorar. E aqui o que é que temos? Presilhas de corda. Presilhas na corda permitem carregar as flechas mais rapidamente e disparar mais rápido. E eu acho que aqui... Ah, pois. Se melhorarmos aqui, já não vamos conseguir melhorar, neste caso, o revólver. Só aqui à frente, amigos, para tentar perceber o que é que... O que é que temos... E o raio do coelho. E... Ai, posso te garantir que vais desta para melhor, amigo. Até porque nós temos que comer. Ai, algum deles vai.
Pronto. O corvo já foi. Pá, mas nós também gostávamos de uma carninha de frango. Amigos, e com respeito pelos animais, não é, obviamente. Mas vocês não param, até parecem que são coelhos. Um bocado gastamos as munições todas e andamos nesta treta. Mas parece que sabem onde é que... Se calhar sabem. Para lá, amiguinho. Ei, a sério? É que a gente não quer realmente fazer isto. É que ele se meteu. É que ele não para, o sacana. Bom, amigos, deixemos-nos disso realmente. É claro que precisamos nos alimentar, mas fica lá para mais tarde. Oi, quem temos aqui? Pronto. Deus fecha-nos uma porta, abre-nos uma janela, amigos, é mesmo assim. Por isso não vamos por aí. Vamos deixar o coelhinho ou a lebre ir à vidinha dele, ou dela. E vamos terminar aqui, amigos, ok? Vamos terminar aqui. Possivelmente com esta cutscene, mas vocês sabem que eu gosto de sempre fazer aquela panorâmica magnífica da zona onde realmente nós estamos e ficamos por aqui. Amigos, muito, muito obrigado realmente aí pela vossa presença. Muito obrigado também realmente pelo vosso like, que eu agradeço. Muito, muito, muito obrigado. Escrevam também nos comentários em baixo o que é que vocês estão a achar. Se já jogaram ou não este jogo, por acaso. É um jogo magnífico, só mais um realmente da nossa grande Lara Croft. E amigos, e caso possam gentilmente, considerem, como sempre, partilhar o canal com todos aqueles que vocês sabem como tanto, como nós, amam este maravilhoso mundo de videojogos. Por isso, amigos, despeço-me, muita saúde para vocês, para a vossa família, amigos e afins. Joguem muito, sejam felizes e um grande abraço para todos vocês. Até à próxima. Fui!